estamos nesse dia 15 de julho de 2024, 10 horas em ponto da manhã. E hoje, 15 graus aqui em Porto Alegre, já nos estúdios do Segue o Fio, com a galera que tá ligada. Dá pra parar de falar durante a apresentação da Kelly? Vocês já começaram falando. Tô atrapalhando, o microfone nosso tava desligado. Tô não, atrapalhou não. A apresentação dela. Ela não tirou a tua atenção, esse ratão aqui? Um pouquinho, na abertura. Óbvio que tirou. Se vocês puderem concentrar um pouquinho na apresentadora, eu agradeço. Ei, Kelly, nós tiramos um pouquinho, ele acabou com a tua concentração. Bom dia, como vocês estão? Bom dia, tudo bem? Tudo bem com vocês? Como é que eu vou estar bem? Meu time leva 4 chapuletadas do Juventude e o meu colega de trabalho, com o maior frio do Rio Grande do Sul... Zicou o Borré ontem! Vem com uma camisa de manga curta só pra mostrar que é fãzoca do Messi. Zicou o Borré ontem, postou vídeo dizendo que ia torcer pro Borré. Olha, eu já sei que eu vou ter uma semana difícil. Hoje vai ser uma semana... Começa uma semana complicada pro Vaguinha, né? Mas pra ti tá tudo certo. Tá tudo certo, tudo certo. Pra mim tá tudo bem, meu querido. Então vamos embora. E pro CCD, hein? Como é que tá esse começo de semana? Olha, eu tenho algumas ponderações interessantes pra gente fazer. Primeiro que é muito bom avançar na Copa do Brasil, vencer a partida, mesmo que a gente... Desde o início soubesse da dificuldade que o Grêmio está vivendo, eu consigo entender algum horizonte um pouquinho melhor, um pouquinho mais leve para o Grêmio. Vamos ver se a gente consegue fazer isso e que esses reforços cheguem rápido aqui, né? Muito bem. Antes de mais nada, temos uma imagem para colocar na tela. Que diz muito sobre César Cidade Dias, que é absurdamente semelhante ao tio Chico da família Adams. Eu adorei isso. O que esse personagem te diz? Eu adorei isso. Que barba. Pra quem não sabe, esse rapaz aí... Esse rapaz... O tio Chico é o cara da família Adams. Sim. Né? Só que eles não precisavam escolher um cara tão velho, né, cara? Tu achas? É, porque o tio Chico tem outros que é mais caricato, assim, poderia ser legal. Mas eu gostei da brincadeira. Nessa hora o tio Chico deve estar pensando assim, eles não poderiam escolher uma pessoa mais jovem para comparar comigo? Eu adoro o bom humor, adorei a brincadeira, adoro a brincadeira. Eu adoro quando me chamam de tio Chico. Porque é muito parecido mesmo. Então tá bom, tio Chico. Hoje tu vai ser aqui com a gente. Você é o tio Chico. O tio Chico, membro da família Adams, torcedor do Grêmio, que tem muito a dizer por aqui. Vamos pra nossa escalação de temas? 11 assuntos pra gente seguir o fio e 3 minutos de debate pra cada temática. Vamos lá. Mais uma eliminação colorada. A gente abre por isso, segue o fio de hoje. Nosso segundo tema é o Grêmio, que avança na Copa do Brasil, está nas oitavas de final da competição. Depois, Roger Machado vem ou não assumir o comando técnico do Internacional? A gente também vai falar das toucas do Inter. O Juventude fez uma corneta nas redes sociais postando um vídeo em que mostrava várias toucas na loja do Juventude. Então a gente também vai falar sobre isso, das eliminações que o Inter vem sofrendo para os jaconeiros. Reforços no Grêmio também é um dos assuntos por aqui. Tem jogador novo, anunciado, oficializado, a gente vai falar mais deles. Alan Ruschel e a confusão que aconteceu no jogo da Copa do Brasil. Ele deu um soco no torcedor que invadiu. O que vocês acham sobre isso, da reação do Alan Ruschel? Foi de defesa, foi de proteção? Ele acabou expulso do jogo. Então a gente também vai repercutir as decisões da arbitragem em relação ao Alan Ruschel por aqui. Edenilson se lesionou, saiu machucado de campo. Esquentadinhos é o nosso oitavo tema por aqui. A gente vai falar um pouquinho sobre o Vitão com a cabeça um pouco quente nesse jogo de Copa do Brasil, que também acabou deixando o Inter com um a menos em campo. Isso já aconteceu numa outra oportunidade. A gente vai dar uma comparada nas duas situações e o quanto isso pode prejudicar o Internacional. Depois, Soteldo e Pavon, jogadores que fizeram a diferença no jogo do Grêmio pela Copa do Brasil e agora estarão juntos no Campeonato Brasileiro. De que forma isso pode ajudar a impactar o tricolor? Grêmio no Beira-Rio, será? Os gremistas ainda estão sem o seu estádio. Existe alguma remota possibilidade de jogarem na Casa Colorada? Vamos ver. E a trend do momento, que está sempre por aqui, a gente vai falar um pouquinho das confusões que rolaram na Copa América com torcedores querendo invadir estádio lá nos Estados Unidos. Assuntos para a gente desenrolar a partir de agora aqui no Segue o Fio. Começando por ele, o assunto do dia, a eliminação colorada na Copa do Brasil. Vaguinha, tu tinha convicção, né, de que o Inter ia conseguir avançar, eliminaria o Juventude, pelo menos tu torcia muito por isso. E não foi o que aconteceu, mais uma vez o Inter foi eliminado.
Pela equipe jaconeira. O CCD quer ouvir o Vaguinha de perto, pelo que eu tô entendendo. Esse assunto aí não era nem para estar no debate. O Inter foi eliminado no sábado. Hoje já é segunda-feira e vocês insistem com esse tema. O Inter está pensando agora já na Copa Sul-Americana. Não, mas aqui a gente ainda vai pensar mais um pouquinho na Kelly, eliminação. E é a segunda em 3 meses para o Juventude, né, Vaguinha? Vamos lá. Um clube que há 10 dias comunica ao seu torcedor que fica difícil de disputar o Campeonato Brasileiro de pontos corridos, porque a disputa vai ser muito dura, falta elenco, sofremos com a enchente, e a prioridade passa a ser as Copas. E aí, nas Copas, tu vai para um jogo decisivo sem o treinador. Não tem como a gente, né, ficar feliz com o que aconteceu e com o que está acontecendo. E o resultado, quando tu não está bem planejado, como a Munari adora, né? Quando tu não tem um projeto que é sólido, consistente, e que as coisas elas, né, se perdem pelo meio do caminho, como esse exemplo que eu acabei de citar, se a prioridade é uma Copa, tu vai para uma Copa sem treinador, o resultado ele é mais ou menos previsível, que é a eliminação. E aqui nada de crítica ao Pablo Fernandes, que até organizou o time direitinho e tal, o Inter até fez um bom primeiro tempo, nada demais, mas fez um bom primeiro tempo. Agora, nos duelos contra o Juventude, um foi superior e o outro foi muito inferior. Juventude mereceu, passou de fase, Vaguinha, e a gente amarga a segunda eliminação no ano, Vaguinha, para o Juventude. Por que tu coloca, pegando os 4 jogos contra o Juventude, tem uma vitória do Juventude, 3 empates, tá? O Inter nunca foi grande, nunca teve nesses 4 jogos, aí, nesses 4 momentos, grande superioridade. Em alguns momentos acho que o Juventude foi superior, mas o Inter não teve. O Inter, curiosamente, perdeu o único jogo que perdeu no Beira-Rio, né? Isso tem mais essa curiosidade. No Jaconi, o Inter não perdeu nenhum jogo pro Juventude. Por que que tu acha que o Inter, de fato, perdeu? O que faltou pro Internacional bater o Juventude? Porque 4 jogos é muita coisa. Faltou competência. Mas competência de quem, competência especialmente? Aí é comando de campo. O Roger Machado embrulhou o senhor Eduardo Cudê nas disputas. O Inter chega pro jogo contra o Juventude lá em Caxias do Sul, o jogo de ida da semifinal do Gauchão, com elogios para tudo quanto é lado. Olha, esse time do Cudê, de novo, tá pegando o ritmo. Teve uma grande vitória contra o São Luís de Juí, que encantou. O Inter chega muito forte. Eu lembro. Vai estourar o tempo. Mas eu lembro que eu disse, olha, o Inter tem condições de ganhar o jogo aqui. E desde o primeiro jogo, o Inter foi amarrado pelo Juventude. De um técnico que soube fazer a leitura do jogo, que foi o Roger, que não deixou o Inter jogar e que passou com certa facilidade pelo Inter lá atrás e que 3 meses e meio depois passou de novo. Eu vou abrir mais um pouquinho de tempo por aqui. Mas eu sei que é importante agradecer 1.500 pessoas com, nossa, a gente em 8 minutos de programa. Muito obrigado já pelo carinho. Já vamos avisando, like, né? Já vamos avisando essas pessoas que ao longo do programa eu tenho informações muito quentes sobre Roger Machado, sobre decisões do Inter, né, que estão sendo tomadas, e até sobre Abel Braga. Opa. Muito bem, assuntos que a gente vai trazer por aqui. Aliás, a galera que está participando aqui do nosso chat, está curtindo, mandando seu like, está se inscrevendo aqui no YouTube de GZH. Olha só, está dizendo o seguinte: Vitinho Machado, seja bem-vindo, Roger Machado. Gente, não tem nada anunciado, nada oficializado, mas a torcida colorada, pelo visto, já está desejando que o novo comandante do Inter seja Roger Machado. Renan Debon, Roger, é o que tem, mas só se vier Abel e Paixão. Gui Souza, vem sem vaga. Hoje, o vaga tá um pouquinho triste, gente. Qual é, o Gui Souza? Qual é? Tá de sacanagem comigo, meu irmão? Tá de resenha comigo? Na segunda-feira? Obrigado pela audiência. Posso falar sobre o Inter? Vamos falar sobre o Inter. Vou ler só mais 2 comentários por aqui, porque o Rafael Almeida falou que com o Roger rasguei minha carteirinha. Tem torcedor que também não quer
Roger Machado no Inter e o André dos Santos. Bom dia, pessoal. O Inter é muito corpo mole em campo. Por onde passou a eliminação colorada? Vou abrir mais um tempinho por aqui para o Munari falar. Acho que o Vaguinha falou sobre a questão que a gente debateu semana passada, da troca de treinador, de projeto e tal. Que era isso, independente, acho que todo mundo concorda que o trabalho do Coudet era ruim. O meu debate sempre foi, na saída do Coudet, a troca de treinador. Porque não é só sair o Coudet, tem que vir alguém. O Inter demitiu um treinador na quarta-feira de noite, tendo o jogo de volta no sábado. Olhando para o mercado, a gente não via nenhum nome para chegar e treinar o time no sábado. Aí, e mesmo que esse cara chegasse, esse cara nem teria tempo para treinar. Mas não veio o treinador. Aí o Inter jogou o mata-mata mais importante do ano, que é a Copa do Brasil, com o Pablo Fernandes, que, gente, não tem culpa nenhuma. Não podia estar esperava, ali. O Inter não esperava que o projeto do Coudet caísse. Mas não, quem demitiu foi o Inter. Eu sei, mas é que o projeto não... Não foi o que foi dito, né, César? O presidente eu já sei, vinha avaliando que, nos últimos dias. Só que eu não posso achar que o projeto cai entre um jogo e outro, não separado por três dias. Ou ele cai antes do Juventude, ou tu vai com é esse projeto pro sábado. O projeto tem cai. Copa Sul-Americana amanhã, o Inter não tem treinador pra jogar. O Inter vai jogar dois mata-mata sem treinador. Isso é culpa da direção. Munari, cara, tu não demite treinador Munari, sem não ter quem contratar. Munari, não demite não tem, sem ter quem contratar. Por mais, tu tá muito baseado no que tá escrito. Não, eu tô baseado no fato. Quando cai, o Inter jogou um mata-mata de Copa sem treinador. Ninguém escolhe cair projeto, Munari. Quem derruba? Quando não é assim que funciona. Tá, tu demite o treinador, tu tem que contratar, certo? Tá, não, a tua demissão de um treinador, ela também faz parte de tu olhar pro mercado e ver quem eu vou contratar. Às vezes não, cara. Mas aí tu acha que tá certo jogar o mata-mata da Copa do Brasil? Eu não acho certo, o que eu quero dizer então tá errado, que quando tu demite... Primeiro, ninguém quer perder. Ninguém quer perder, tá? Então, premissa. Ninguém procura perder. Demitiu, perdeu por isso. Não. Ninguém procura perder. Básico. Outra situação. A relação do cair um projeto, sobretudo esse projeto do Inter, que tinha relação, inclusive, pessoal entre o treinador e o presidente, ele cai porque ele cai. Ele afunda em determinado momento, que é insustentável, por exemplo, levar para sábado. Fica evidente isso. Não é uma coisa assim, a gente vai escolher agora, demitir na quinta de manhã ou na quarta de manhã, porque a gente quer. Porque, não. É porque... cai, como qualquer outra coisa. Então, tu tem que ter um treinador para contratar. Não, mas... O que o presidente falou? Mas, Munari, com todo... Eu não tenho as informações do Vaguinha, não conversei com ele, chegou há pouco, tá? Eu sei o que está acontecendo. Tá, mas então... E eu não sou nenhum mago. Mas por que... Eu sei. O Inter... Primeiro, o projeto caiu não porque alguém quis. O projeto cai porque cai. Terminou a relação de jogador com o treinador, terminou a relação de treinador com direção, as escolhas... Acabou, não dá para levar isso, mais um dia. Mas isso não acaba do dia para a noite, certo? Às vezes acaba. Às vezes tem a gota d'água. O presidente falou que observou isso nos últimos dias. O presidente falou que... Tem tanta coisa que o presidente falou, Vaguinha, tu é muito mais experiente do que eu, que não dá para assinar embaixo. Muita coisa que o presidente falou que não dá para assinar embaixo. Guris, daqui a pouco a gente vai poder falar muito mais de Inter, do que o presidente Barcelos falou, não falou, das negociações do clube com o possível novo técnico, será que é Roger Machado? O Vaguinha tem informações quentíssimas que vai trazer daqui a pouquinho para a gente por aqui, mas a gente também precisa falar um pouquinho do Grêmio, que é o time que... também avançou na Copa do Brasil, o Grêmio conseguiu vencer o Operário em Caxias do Sul, no Estádio Centenário, levou um susto quando tomou o empate, mas fez o que tinha que fazer, que foi conseguir a vitória e a classificação, CCD. Esse tipo de jogo é aquele jogo que tu tem a obrigação de ganhar, e o Diori fez uma frase que eu considero muito legal na jornada, que ele diz o seguinte, é aquele jogo que tu não ganha nada por ganhar, mas que tu perde muito por perder. É exatamente isso. O Grêmio tinha a obrigação de vencer. E venceu. Com os seus problemas, com as suas dificuldades, mas o Grêmio avançou na Copa do Brasil. O Grêmio agora pode enfrentar uma equipe muito poderosa, como pode ter a sorte no sorteio de pegar uma equipe fraca, como pegou o Operário. Mas o fato é que o Grêmio fez a sua parte. Diante disso, o que a gente pode tirar de positivo? A chegada dos reforços, um ambiente um pouquinho mais sadio, mas uma maratona, Kelly, que quem pegar a tabela do Grêmio, os próximos jogos do Grêmio, o Grêmio não tem nenhum respiro até o final de agosto. Nenhum respiro. É um jogo em cima do outro. Quarta e domingo? Ou quarta e sábado? Domingo, ou terça e sábado? Sim,
quarta e domingo como base. Mas, Vaguinha, joga o Campeonato Brasileiro como decisão de Mundial, porque precisa pontuar de qualquer maneira. E joga Copa do Brasil dia 31 de julho, 7 de julho, 7 de agosto, né? Uhum. 31 de julho, 7 de agosto. Depois, 14 de agosto, Libertadores, e 21 de agosto, Libertadores. Eu só quero dizer uma coisa sobre o não ganha nada. É 3.465.000 o prêmio. Claro, claro. Eu gostaria desse valorzinho na minha conta. Não, é que quando a gente fala em ganhar, na verdade é em cima da pergunta sobre o momento do clube. Claro que ganha, avança, tem mais jogos, tem mais receita. Eu não coloco isso. Só que eu acho que esse time que está jogando hoje não é o time projetado para o segundo semestre, inclusive para a Copa do Brasil e Libertadores. Não sei se vocês concordam. O time que foi a campo aquele dia ali vai ter Jemerson, vai ter Arezzo, vai ter Diego Costa, vai ter Monsalve, vai ser o chileno que eu não lembro o nome. Não, não vai ter todo mundo, né? Não. Porque o Arezzo não joga o Diego Costa. É um eu sei, eu tô dizendo que tu vai ter acréscimos. Ontem, por exemplo, o centroavante do Grêmio foi o Galdino. Eu quero aproveitar esse gancho do CCD pra gente rodar a sonora do técnico Renato e depois dela debater um pouquinho mais se essa vitória, essa classificação dá confiança extra ao Grêmio na sequência do Campeonato Brasileiro, porque o time tá ainda na zona do rebaixamento nessa outra competição. Roda aí. O Grêmio ganhou um título que disputou esse ano, conseguiu duas classificações nas competições que está disputando, que é Libertadores, que é muito importante, que o torcedor adora Libertadores, como nós adoramos também, e a Copa do Brasil. E agora a gente sabe da nossa responsabilidade que a gente precisa melhorar no Campeonato Brasileiro. Então, o ano do Grêmio, ele tem ido até essa fase do Brasileiro, as coisas estão andando muito bem. Renato respeitando o nosso tempo que está acabando aqui. As coisas estão indo muito bem. É isso que eu quero trazer para o debate, por isso eu vou abrir um tempo extra aqui para o Grêmio, porque o Renato diz que as coisas estão indo muito bem. Para mim, do Brasileirão, para mim está indo muito bem mesmo. Estou gostando. O que está vivo no Brasileirão? É não estar rebaixado? O vivo do Grêmio no Brasileirão seria brigando pelo título. O Grêmio ano passado foi vice-campeão brasileiro. Não pode estar em penúltimo e dizer que está vivo no Brasileirão. Está vivo no quê? Não, a briga do Grêmio vai ser até o fim. A gente comentou ontem, César, no precisa fazer no 48% para não cair. A briga do Grêmio até o fim... Olha, até segunda quinzena de novembro, no mínimo, vai ser para não cair. Vai ser uma luta árdua para não cair para a segunda divisão. Então, eu não sei, eu estou vendo o técnico do Grêmio muito confortável. Talvez seja discurso externo, o Renato é muito malandro. Mas ontem ele usou, nós estávamos ontem juntos no bate-bola, inclusive tu salientou isso. Ontem eu achei um discurso, claro, tem essa parte do discurso, a gente sabe que as coletivas são grandes, mas ontem o Renato, pela primeira vez, ele fala de desconforto, ele fala de dar um pouco mais para sair de uma situação ruim. Lembra que a gente falou sobre isso no bate-bola? Me parece que... E existem duas realidades, não adianta a gente discutir. Mas teve flauta também. Teve um pouquinho de flauta. O repórter identificado disse, o Grêmio é o único time daqui do estado que está disputando as três competições. Aí ele, pode repetir para mim e tal... É um pouco de arrogância, mas é tradicional, né? Arrogância que já é tradicional, já é uma marca do clube e de quem comanda. Não. Calma também. A gente estava harmônico aqui hoje. Não, mas também, assim, a flauta, ela faz parte. O Inter é uma... Olha a humildade. Tu não tem ideia a humildade que vem dos lados do Vaguinha. É um negócio assim. É uma humildade. A flauta, eu acho que ela faz parte. Mas, assim, o Grêmio ontem, ele só evitou o fiasco. Se o Grêmio fosse eliminado pelo Operário, seria um fiasco. Mas evitou. Mas isso é pouco, né? Porque a gente era do Grêmio. Evitou. Bom, acho que é bastante isso. Em Copa funciona da seguinte maneira. Sim. Tu que é um portenho, deveria saber. Copa tu não joga, tu ganha. Sim, mas contra o Flamengo, contra o Palmeiras, não contra o time da Série B, né? Copa não se joga, então se ganha. Não acho. Acho que Copa, tudo limpa. A ficha limpa depois do jogo. Tu só não pode ficar pelo caminho. Tu não pode ficar pelo caminho. Ontem foi apenas a terceira fase da Copa do Brasil. Tomou uma pressãozinha o Grêmio. O Grêmio tem... Não tomou pressão, mas assim, o Grêmio agora é a Copa do Brasil. Tem São Paulo, tem Palmeiras, tem Atlético Mineiro, tem Flamengo. A fase quente é lá na frente. Né? Esse confronto Inter e Juventude, por Série isso, A, teve Fortaleza isso, e Vasco, isso, é exceção nessa fase. Por isso a flauta no Inter e por isso a dor do Vaguinha, que é pertinente. O Inter não está na fase quente. O Inter não está nas oitavas de final da Copa do Brasil. Uma competição que tem Atlético Goianiense, CRB,
Goiás, é brincadeira. Mas aí é a gente nivelar a rivalidade por baixo. O Inter ter feito fiasco de não estar nas oitavas não traz o que o Grêmio fez ser grande. Da mesma forma que o Grêmio está em penúltimo no Brasileirão, não faz o Inter hoje 11º no Brasileirão ser boa campanha. A gente tem que parar de nivelar por baixo o futebol gaúcho. Então a gente fica só nessa, brigando para ver quem é que vai ficar na frente no Brasileirão. Vamos fazer o seguinte... Vai cuidar da tua rivalidade lá na Argentina, então, e não te mete aqui. É. Olha o amarelo, hein, que ele tá pintando por aqui. Ó, gente, daqui a pouquinho a gente vai falar muito mais da eliminação do Inter, da classificação do Grêmio. Esse tópico ele vai aparecer em outros momentos aqui no Segue o Fio. Mas agora a gente precisa avançar para uma notícia muito importante para os colorados. Eles querem entender melhor essa manchete que vai aparecer aqui na nossa tela, que é a coluna de Wagner Martins lá em GZH, que diz o seguinte: direção do Inter entrevista Roger Machado e anúncio se aproxima. Por favor, Vaguinha. O pessoal tá rápido. Dê explicações sobre isso. O pessoal tá rápido na produção ali, hein? 9h36 da manhã já botaram ali a informação. Bom, primeiro, tá? As informações mais novas, mais recentes sobre Roger Machado no Inter. O Roger foi entrevistado por dirigentes do Internacional na tarde deste domingo. Eu não sei se foi presencial ou se foi vídeo. Acho que foi vídeo, tá? Acho que foi por vídeo. Por integrantes do Conselho de Gestão, Departamento de Futebol e, claro, pelo presidente Alessandro Barcelos. O termo entrevista, e o César, a gente estava questionando isso fora do ar, o termo entrevista, assim... Não seja o apropriado, né? Mas foi um bate-papo para os dirigentes do Inter sentirem Roger Machado, conversarem com ele sobre as ideias... Algo que o Inter faz ou tem feito ultimamente com treinadores que são candidatos a treinar o Inter. Importante que está nessa coluna aí, tá, Kelly? Porque gerou um debate sobre ética e tal. A informação que eu recebi ontem é... Tanto o Inter quanto o Roger avisaram ao Juventude. Tá? O Inter comunicou, vamos conversar com o Roger. E o Roger comunicou ao Juventude também que teria um bate-papo com o Internacional. Tá. Bom, como é que terminou isso? O Roger foi muito elogiado internamente, mas ainda há uma certa resistência, ou pelo menos havia uma certa resistência ao nome dele pela identificação com o Grêmio. Entretanto, quem comanda, que é o presidente Alessandro Barcelos, e integrantes do departamento de futebol, estão ao lado do Roger Machado. Tá? Então, é isso... O Roger está em Brasília, o Juventude joga contra o Cruzeiro? Contra o Atlético Mineiro. Eu errei, então. Eu falei acertou Cruzeiro. A cidade. Joga em Brasília dois jogos. Ontem mesmo já viajou. E eles viajaram. Uhum. O Roger e Paulo Paixão viajaram, tá? E, Kelly, todos os caminhos apontam para que Roger Machado seja o técnico do Inter e que o anúncio seja quarta-feira e que ele treine o time no sábado contra o Botafogo. Entretanto, não tenho condições ainda, pelas informações que eu recebi ontem e hoje pela manhã, de cravar que Roger Machado será o técnico do Internacional. Volto ao que eu falei antes, já está atrasado isso aí. Ok, tinha sábado o jogo contra o Juventude. Bem, primeira coisa, o presidente do Inter tem que decidir o treinador. Porque se vai tentar consenso a essa altura, é muito difícil. Tem que contratar esse cara logo. Esse treinador do Inter já deveria estar viajando a Rosário para enfrentar o Rosário Central. Concordo contigo. O Inter corre o risco de, por exemplo, tomar 2-0 em Rosário na terça. E aí tem que reverter no Beira-Rio. O treinador já vai chegar tendo que virar o jogo. Cara, o treinador do Inter não estar contra o Juventude só tem uma explicação. Ele ser o Roger Machado, que não podia ser porque era o treinador do Juventude. Beleza. Domingo tu contrata o Roger, ele tinha que estar terça em Rosário. Eu tenho uma pergunta para fazer e por isso mesmo, com o tempo acabando, a gente vai ter um espacinho a mais para esse assunto. Porque eu quero saber o seguinte, o que é essa entrevista, Vaguinha? Ela queria trazer aos dirigentes, queria trazer que respostas tu acha... Assim, mesmo não tendo a informação, eu queria a tua opinião. O que eles queriam saber? Se o Roger estava inclinado a vir, se compraria o projeto? A ideia era também apresentar um pouco do que seria oferecido a ele em termos de projeto aqui no Colorado? Exatamente. Não, primeiro, a iniciativa da entrevista, ela parte do clube, né? Do clube saber do interesse do treinador em participar de um projeto, que eu imagino que seja de 1 ano e meio até o final de 2025, e também para as pessoas que comandam o clube entenderem se o que o Roger pensa de futebol está alinhado àquilo que essas pessoas que comandam o clube hoje também pensam. Então, eu acho que foi nessa linha e as informações que eu recebi ontem e hoje, repito, o Roger foi muito bem nesse bate-papo.
convenceu bastante gente em relação ao que ele pensa sobre futebol, deu aula, o Roger deu aula, né, de conceito de futebol, e as pessoas, sob esse aspecto, gostaram muito do bate-papo. Bom, vamos mostrar aqui um print que a gente tem de um coloradaço que apoia a vinda de Roger Machado para o Internacional, para comandar a equipe colorada. Tinga diz que eu, como colorado, pelo pouco que conheço de futebol gaúcho, acho que chegou a hora do Roger no Inter. Isso é só minha opinião como torcedor. O Tinga foi modesto, né? Foi, eu, como colorado, claro, pelo pouco que brincando, conheço, né, de futebol gaúcho, acho que chegou a hora do Roger no Inter. Isso é só minha opinião como torcedor. O Tinga é um cara que tem também ótimos conceitos de futebol. Ele tem ótima relação com o Roger Machado e o Tinga conhece muito bem o bastidor do Inter. E é uma comparação que a gente pode fazer aqui, César. O Tinga jogou onde primeiro? O Tinga foi campeão da Copa do Brasil em 2001. O Tinga jogou desde criança no Grêmio. O Tinga jogou desde criança no Grêmio, foi campeão da Copa do Brasil de 2001 com a camisa do Grêmio, jogando muito naquele time do Tite, que também treinou o Grêmio e depois foi campeão no Inter. E depois que o Tinga também sai do Grêmio. E o Tite também com vinculações afetivas com o Grêmio. E o Tinga sai do Grêmio para ser campeão no Inter. Então, tu tem exemplos que deram errado, tu tem exemplos, por exemplo, talvez o exemplo que mais tenha dado certo, dois especialmente, um o Enio Andrade, né? O Enio Andrade, na década de 70, foi campeão brasileiro pelo Inter e depois campeão brasileiro pelo Grêmio, 2 anos depois. Com certeza o seu Enio deveria ter alguma vinculação com um deles. E o Mauro Galvão, né? O Mauro Galvão, base do Inter, campeão brasileiro pelo Inter e depois campeão pelo Grêmio e se soube depois vinculado afetivamente com o Grêmio, né? Algo que até a gente não sabia, não sei se isso é... Você tá entregando, cara? Não, é que eu não conheço o Mauro Galvão. Eu não conheço, então eu não sei se é verdade ou não, entendeu? Estou dizendo que se disse na época. Exemplos, a gente tem. Assim como o Tinga, por exemplo, eu soube que o Tinga era colorado quando ele foi pro Inter. Isso. Sempre achei que ele fosse gremista. Exemplos a gente tem muito. Eu acho que tem uma coisa assim a favor do Roger, que é exatamente esse caminho aí. O Tinga apoiando, o Vaguinho aqui, que é o influencer de Inter, apoiando. Não tá apoiando? Eu sou influencer nada. Eu sou colorado, não, jornalista. A torcida vai. Tem uma moralzinha com a torcida. Não, eu tenho uma opinião. Não, mas assim, ó, o Roger está sendo bem aceito por torcida, por imprensa, por jogadores. Isso é bom. Porque o ambiente do Inter é muito bélico ultimamente, com briga política e tal. Então acho que se tiver uma paz na torcida, na imprensa, em tudo, não sair em relação ao treinador, ajuda. O Munari me ignorou completamente no apito e aconteceu um negócio aqui que foi que o meu cartão caiu no chão. Eu vou ter que pegar. Olha aí. Porque a minha vontade era dar um amarelo pro Munari. Então, já que o Vaguinha vai me ajudar, amarelado pro Munari. Tá, Munari? Ó, é que o Munari, vocês também não deixam o coitado do guri falar, né? Vocês ficam usando os 3 minutos inteiros pra vocês. E aí o Munari não pode falar. Mas dessa vez eu vou te dar um amarelinho te aliviando, tem, tá? Tem tema aí, Argentina campeã da Copa América? É sobre isso que ele quer falar. A nossa trend do momento, a gente fala das confusões na Copa América. E é claro que vai ter um tempo preferencial pro Munari falar desse título. A Argentina é isoladamente a maior campeã da Copa América. Mas é assunto para daqui a pouquinho. Eu já vou ler comentários também por aqui. Vamos só avançar no próximo tema, porque a gente já tá atrasado, tá, minha gente? As toucas do Internacional. Bom, na Copa do Brasil, o Inter... Nos últimos anos, aí a gente sabe que foi eliminado por Vitória, por Globo, por América Mineiro e por Juventude agora. Vaguinha, o que explica isso? Sistematicamente o Inter vem sendo eliminado, vem caindo da Copa do Brasil. E tá aqui o meme do Juventude, enquanto isso, mostrando suas toucas, já que o Ju também eliminou o Inter no Gauchão esse ano. Eu tenho que ver isso aí, Kelly. Aí eu tenho que ver isso aí, olha o que os caras estão fazendo comigo. Eu tenho que ouvir corneta do Juventude, de toca, depois deles tomarem 8 do Inter no Beira-Rio. Essa toca ela já foi rasgada. Isso aí é toca fake. A toca já foi rasgada 1.500 vezes, nós já ganhamos 1.500 vezes do Juventude. Agora, a flauta eu tenho que ouvir, eu tenho que aceitar a flauta. Sabe por quê, Vaguinha? O que eu vou fazer? Porque a toca é bem novinha. Ela já foi, daí ela foi rasgada, mas agora tem outras ali para vender. Duas eliminações em 3 meses, sabe o que tu faz? Absorve, como tu gosta de dizer, chora na cama que é mais quentinha.
Vai bota por sua mim. Toquinha vai e por saia mim. De mansinho. É, essa tu vai ter que engolir quietinho, porque duas eliminações... Eu não me lembro, tá? Não me lembro de duas eliminações dentro, em 90 dentro do dias. Teu raciocínio, o Inter é a toca do Grêmio, então, porque os últimos Grenais o Inter passou o carro. Em alguns momentos eu quero voltar então, a ganhar a Grenal, sim, senhor. Não, historicamente, né? Porque nós temos mais de 20 Grenais à nós frente. Já falamos sobre isso. Não é toca, isso é um casaco em cima da cabeça. Oh, aproveitando então aqui esse tempinho que temos para trazer alguns comentários da galera aqui no nosso chat, o João Glessenir Nascimento. Mas o que o treinador vai fazer em 2 ou 3 dias? Que talvez se um novo treinador tivesse sido anunciado, poderia ter feito em tão pouco tempo para o Inter não ser eliminado da Copa do Brasil. Pouquíssima coisa para fazer, mas não vou dizer de novo aqui que foi errado demitir o treinador no meio dos mata-matas. Né? Já disse isso, ninguém concorda, mas eu já disse, é errado demitir no meio dos mata-matas. Mas quanto mais cedo o treinador chegar, ele vai adiantar esse trabalho. 3 dias, o Inter não pode perder 3 dias. Se o Roger tivesse treinado hoje, domingo, segunda, terça, já joga na Argentina, quarta aí. Ele vai chegar quando? Quarta-feira. Vai treinar na quinta, né? Porque o Inter joga terça, quarta-feira não tem como. Perdeu 4 dias aí de treinamento. Nesse momento que tu tem mata-mata para decidir nessa terça, na outra semana, não dá para perder um dia. Respondendo ele, Kelly, a presença da figura do novo treinador, obviamente que mexe no ambiente. Obviamente que o jogador que está lá acomodado, quem é que vai ser o nosso treinador? Pô, chegou o Roger. Pô, esse cara aqui, ele vai ser justo, ele vai ser honesto, ele vai botar o melhor a jogar. O cara que tá meio acomodado, ele já vai pro jogo. O Roger daqui a pouco pode chegar lá e pode pegar um medalhão que não tá jogando nada e bota no banco. Entendeu? Então, obviamente que tem uma mexida. Resolver dentro de campo com questões técnicas e táticas, em 3 dias não resolve. Rapidinho, nesses segundos finais, Vaguinha, o Fabiano tem uma opinião. Ele acha que seria uma boa o Diniz como treinador do Inter, ele que tem experiência. Não, o Fernando Diniz é um bom treinador, eu tenho essa opinião, foi campeão da Libertadores da América com o Fluminense, é bom treinador, mas o momento do Inter não faz nenhum sentido, Kelly, Fernando Diniz agora, nenhum sentido. Tu imagina o Fernando Diniz chegar aqui agora e treinar, Munari, sem tempo pra treinar, saída de bola com Robert Renan, René e Igor Gomes e não sei mais quem. Vocês querem me enlouquecer, querem me adoecer. E por que que não funcionaria, Diniz, em uma frase, Munari? Não acho que não funcionaria. Eu acho que o Diniz é um nome melhor que o Roger. A carreira do Diniz é maior que o Roger, ele tem mais sucesso. Mas pra agora? Tu concorda que agora? O Diniz, por mais que se crie essa ideia de que o que o Diniz faz é muito difícil, nos trabalhos recentes dele, rapidamente o time joga de acordo com o que ele pensa. Ele consegue implementar rápido as ideias. O Fluminense, quando ele chegou, rapidinho começou a jogar assim. Eu contrataria o Diniz e não o Roger. Vamos adiante, gente, porque por isso que tu, frase... É por isso que tu não é dirigente do Vaguinha, Inter. Amarelo. Se tu fosse, eu ia te tirar. Amarelo pro Vaguinha também. Munari já tem um, Vaguinha já tem outro. E uma frase, eles não entendem o que significa. Ó, o torcedor tá mandando sua mensagem por aqui, tá comentando no YouTube de GZH, se inscrevendo e mandando também o seu like. Olha o que tá chegando pelo chat por aqui. Vem com o Touca, vem com o Touca. Opa, quer dizer, vem com... ou sem o Vaga. O Bruno, quem mandou isso foi o Potter Mandiná. E o Bruno do Luoz diz o seguinte, sou colorado e digo, o Juventude tem que desfrutar desse momento, é o melhor time do Rio Grande do Sul hoje. Bom, nosso próximo tema por aqui são os reforços que chegaram no Grêmio, foram oficializados. A gente está falando aí do atacante chileno Aravena e do meia colombiano Monsalve, oficialmente, então, agora, no Tricolor Gaúcho, o que, que dá para esperar dessa dupla, hein, CCD? Vocês sabem que eu, em determinado momento, fui muito crítico do trabalho do Departamento de Futebol do Grêmio, né? E acho que essa tomada de decisão, uma tomada de decisão que merece muito, muito nosso respeito, porque ela é feita baseada na coragem. Quando o Grêmio entra numa situação como a que está, que é de completa dificuldade no Campeonato Brasileiro e de necessidade de mudança radical nos resultados, tu espera, Kelly, que o Grêmio contrate jogadores que conheçam a aldeia, cascudos, para tu bater de frente com isso, fazer os pontos necessários e sair. Pois o Grêmio pensa no futuro quando contrata 3 jogadores, a gente fala no Monsalve, fala... no chileno, contrata 3 jogadores que desfazem a lógica natural. Elas desfazem isso. Então, eu quero fazer aqui um elogio muito forte ao Antônio Brum, pela coragem,
pela coragem de desfazer a lógica, de pensar no Grêmio do futuro, de não cair na mesmice de contratar cascudos, de buscar alguma solução criativa, que é outra crítica que, de alguma maneira, a gente construiu, que era aquela contratação do óbvio. Então, é muito difícil a vida do Grêmio nesse momento. O Grêmio precisa pontuar fortemente, como a gente falou no quadro anterior, quando falou de Grêmio. Mas eu preciso muito elogiar o trabalho, elogiar a tomada de decisão. Eu gosto de coragem e acho que a tomada de decisão do Bruno, uma tomada de decisão corajosa, difícil, mas uma tomada de decisão que todos os gremistas querem que dê certo. Antes de ver os caras em campo, tu tá fazendo todos esses elogios aos jogadores? Eu não tô fazendo elogio diretamente aos jogadores, eu tô fazendo a tomada de decisão. Os jogadores, eu confesso pra vocês, que eu conheço muito pouco. Como é que tu não acompanha o campeonato colombiano? Tu deveria acompanhar o campeonato colombiano irresponsável. Não, é que eu acho que assim, também eu tem acompanho um ponto, a Copa do Brasil. Tem um ponto nessa fala do CCD que é o gremista com aquela contratação do Campaz, né? Que foi uma das maiores da história do Grêmio e ele foi um cara que não deu resposta. Então, a fala do CCD validando de que, bom, foram boas contratações, de alguma forma, eu acho que dá uma esperança para o torcedor. Ele é um comunicador identificado com o Grêmio, mas eu acho que o gremista ainda é ressabiado, Munari. Eu acho que é um movimento interessante de mercado, mas eu questiono o momento, né? O momento de pressão, de briga contra o rebaixamento e até mesmo do Renato, né? O Renato não tem muito perfil de trabalhar com jovens estrangeiros, os caras chegando assim no meio da temporada. É estranho, assim, é um movimento da direção. São contratações da direção, muito claro. Tem a contratação do Renato. Olha, o som da campainha, Cristiano Munari concluiu sua frase. Muito obrigada, que, meu que, é quase que é o programa, saindo. Ele tem essa é que dinâmica. aos poucos, né? Aos poucos, os colegas que não têm experiência em televisão, eles vão se acostumando, né? Que tem que ser mais sucinto nas declarações. Muito bem, muito bem. O nosso experiente Vaguinha por aqui dando uma corneteada também nos colegas, né? A corneta não é só gremista e colorado. Ela tem vai um pouquinho adiante. Nosso próximo tema por aqui vai dar bastante debate também, que é Alan Ruschel e a expulsão do jogador do Juventude nesse jogo decisivo em que, com os ânimos aflorados, tem um torcedor colorado que invade o gramado e tenta acertar, e até eu fiquei na dúvida se ele queria exatamente acertar os jogadores do Juventude ou se ele queria chegar no Ener Valência, mas o fato é que um torcedor invadiu o campo e aí a gente tem o áudio do VAR no momento em que decide ali junto com a arbitragem que seria o ideal expulsar o Alan Ruschel. Vamos ouvir. Ó, Rodrigo, você tem que vir rever novamente, que na hora que o torcedor entra, que nós checamos agora, ele agride claramente o capitão do Juventude, agride claramente o torcedor. Você vai ter que vir aqui ver. 28, tá? É o capitão, ok? Vou mostrar de novo. Mesma coisa. Sim. Tem a marcação daquela primeira, okay, pra ele ver pra também. Mim tá tão vermelho. Agressão. Mas não dá direito. Posso voltar? Eu entendi qual que é. Ó. Vamos debater um pouco esse assunto, gente? O que vocês acharam da atitude do Alan Ruschel, da expulsão dele? Eu acho assim, claro que o Alan Ruschel errou, né? É óbvio, não tem que dar um soco, mas assim... Eu acho que ele acertou, né? Pegou. Foi bom. Pelo que agora é o seguinte, acertou. O que que o torcedor tá fazendo dentro de campo? Eu acho isso muito perigoso, né? Entra um jogador do outro clube em campo... Aí esse cara tá ali, o jogador no meio do jogo tem essa atitude e é expulso. Eu acho que é muito cara, fácil. Cara, eu acho muito perigoso Munari, pra sequência. Eu acho que é muito fácil é a gente... É de outro ângulo a invasão do julgar o Alan Ruschel. Não, é julgar e dizer que o Alan Ruschel errou. Cara, isso é um instinto do ser humano. Tu entra ali, tu tá contendo o cara. Ó, os caras vão lá, seguram o cara, bota o cara pra baixo, seguram ele. Ele se desvencilha. Vai pra cima do cara de novo. Porra, o cara... Esse cara ele vai dar em mim? Eu acho não, que eu concordo contigo. Eu vou dar um soco no cara. Vou botar ele pra dormir. Essa imagem eu não tinha visto. Essa é a imagem mais perfeita pra gente analisar. Porque ela tem os dois tempos, ó. Ele tem a primeira, tá? Tem a primeira, aí ele levanta. Essa é a imagem, a gente não viu essa imagem ainda, Vaguinho. Eu já tinha visto. Aí agora que ele dá, agora que ele dá. Toma. É isso? É porque ele se dirige ao Alan Ruschel. E quando ele se levanta, ele agride o jogador do Juventude tentando segurar exatamente, ele. Exatamente. Ele vai pra agredir não, o Alan Ruschel, é cara. Então o Alan Ruschel... É que eu não tinha visto essa imagem ainda. Agora, eu vou... O Alan Ruschel tá se defendendo. Eu vou dizer uma... Você, se um dia pensou ou pensa em entrar dentro de campo pra brigar com um jogador de futebol,
não faça isso, porque tu vai tomar uma tunda. Os caras são preparados todos os dias, têm um condicionamento físico absurdo. Se tu for pra briga, se esse cara chega no Ener Valencia e o Ener Valencia tá afim de briga, não sobra nada dele. É, ele começa a apanhar, ele começa a apanhar no Jacone e para de apanhar no Equador. Então, gente, não façam isso. Não faz o som apanhar, além de passar vergonha. Olha a tranquilidade do Ener Valencia olhando para ele. É, mas não é para fazer nenhuma situação. Eu acho que situação. A gente não pode normalizar também. É, eu entendo que é uma defesa do Alan Ruschel. Eu acho que ele também não vai querer levar um soco e ficar ali de graça, né, olhando tudo acontecer. Eu entendo que é um instinto do ser humano, mas a gente também não pode normalizar nem a invasão e nem a agressão ao torcedor que invadiu. Por que que quem estava ali na segurança do estádio, essa é a minha pergunta, não pulou para segurar o cara? Não, por que que o staff ali, sabe, não fez alguma coisa? Porque não são olha preparados. Ali, olha ali, eles não ficaram parados. Mas ele ia pular e não pulou. Por que que não pulou? Porque eles são mal preparados, não são pessoas especiais. Mas então a gente tem que pensar nisso também, eu entendeu? Também, não. Primeira coisa. Não, cara, tem uma falha da segurança. Primeira coisa. Tem que correr atrás do cara ali. Primeira coisa. Tem que correr atrás. É aquele ali, olha, é ele óbvio. Ameaça, pula não. E não pula. Primeira coisa, não tem pode... Tem três, eles ficam os três parados. O estádio não pode permitir o acesso a uma pessoa. Como é que essa pessoa pulou ali? Sem ninguém ver. Essa, mas o que é isso? Essa relação, ela tem... Primeiro, tá? E ontem eu elogiei muito o Diori por isso. Muito difícil a atividade do Diori, né? Porque ele tem que dizer o que a lei diz. E a lei manda, e a arbitragem é isso. Ah, mas tem o bom senso. É, sim, que mas... o bom senso na arbitragem brasileira, no VAR brasileiro, não existe. É, mas tem a regra, e aí é complicado ir contra a regra. Tem tanta porque a regra gente que defende, a gente vê, o Brasil, a gente vê no TV na Premier League, os caras fazem cumprem diferente, né? O bom senso lá Brasil, existe. O Brasil é um país complicado, porque a gente pede a regra, e aí quando tu tem alguma discordância da regra, tu te incomoda. Então, começa por aí. E eu acho que tu vai bem, Kelly, quando tu diz que a gente não relativiza isso. Eu não consigo... Desculpa, César. Eu não consigo condenar o Alan Ruschel. Tá? Não, eu não condeno o Alan Ruschel. Mas eu não condeno o Alan Ruschel. Eu acho que o bom senso do VAR seria não... Como outros jogadores fizeram. Cara, esse negócio não é comigo. Eu vou sair daqui. Isso é o mais fácil para fazer. Eu vou sair daqui. E ele teve atitude, foi lá, segurou... O cara não satisfeito foi pra cima dele, aí, meu amigo. É. Eu não condeno não, mas eu não o Alan condeno também, mas eu quero dizer que eu acho que ele deveria ter sido expulso. É. Assim, mas acho eu não. Que ele tinha que ter eu não. Eu acho que não, jogo, não ela... tem o que fazer, ele se defendeu, tudo certo, mas ele. Eu, tem não... acho, que ele eu acho muito perigoso isso de um torcedor invadir o campo e aí criar uma. Mexer no jogo. Tá, mas... Porque ele mexeu no jogo. Tá, mas... A expulsão do Alan Ruschel deixou o Juventude com um cara a menos. Mas... A punição tem que ser assim. O Jacone tem que ter punição pro Juventude, do estádio, e tem que ter punição pro Inter, porque é torcedor do Inter. Exatamente. Não pode só o Alan Ruschel ser punido. Não, eu também acho. Mas eu queria, dessa organização, primeiro que eu acho que é delicado o assunto, né? E segundo, e aí entrando numa linha especialmente do nosso tribunal aqui e das invasões dos torcedores, e especialmente os do Internacional. Não é um caso isolado, tá? Não. Os torcedores do Inter, de um modo geral, têm invadido o gramado e não têm sido punidos. Não, só um pouquinho, César. Isso só um pouquinho. Tem acontecido. Não, aí tu tá sendo seletivo. Isso, não, tu não, eu tava, não, tu, eu não tô tu, sendo. Tu não viu, eu vou abrir 3 minutos não, extras pra esse tu não viu os torcedores do Grêmio invadir o campo e quebrar vejo, o VAR? Eu vejo. Ah, tu viu. Então por que acontece só com o Inter? Sabe quantos jogos o Grêmio tomou ali? 10 mandos de campo. Não, tinha que tomar 20. Quando um jogador do quando 20. Um torcedor do não, Inter é, entrou, quando é um assim, torcedor do Inter, desculpa, Vaguinha, César, é que tu não citou a torcida do Grêmio. Vaguinha, tu citou especificamente a torcida do Inter dizendo que é a torcida do Inter. Eu não tô defendendo marginal aqui. Eu não tô defendendo marginal aqui. É que eu só quero pontuar, César. Tu disse assim: foram torcedores, a torcida do Inter faz isso com frequência. Tem a torcida feito, do Grêmio fez isso, fez, invadiu e quebrou o VAR. Em 2021... E ameaçou entrar dentro do vestiário. Isso, então torcida, vamos pontuar isso. A torcida do Grêmio em 21 teve isso e foi duramente punido. O Grêmio tomou 10 mandos de campo. Perfeito. Tá? Perfeito. A torcida do Inter teve casos absurdos aqui no Regional. Absurdos casos no Regional. Tu sabe qual foi a punição do jogo do torcedor que entrou e agrediu o jogador do Caxias? Sabe qual foi a punição? Esse é um problema de... É isso que eu quero dizer. Mas agora as discussões, os julgamentos, eles foram em esferas diferentes. Eu sei. O do Inter foi no STJD e os do Grêmio por... Não, ou, melhor, no do Grêmio Tribunal foi, da Federação os e os do Grêmio, Grêmio no foram no STJD e os do Inter no Tribunal da Federação. É. Isso é outro papo. Eu agora, quero... o modus operandi do torcedor não é específico do torcedor sei. Do Inter. Só que isso eu... é o modus operandi do torcedor brasileiro, argentino. A gente viu lá na Eurocopa também algo semelhante
de esculhambação, não é algo específico do torcedor do Inter. O resultado desse tipo de coisa tem sido muito brando. Muito brando. Concordo contigo. Torcedor de futebol. Concordo contigo. Volta pro campo. E aqui no tribunal nosso, aqui no tribunal, especialmente em cima dessa frase do Vaguinha, que é verdade, é o tribunal regional aqui, é uma coisa... O tribunal esse do jogador do Caxias, que entrou e chutou um adversário, é mais ou menos isso, né? Só que daí foi o torcedor que... Neste caso, foi um jogo de mando e no segundo jogo só mulheres e crianças, a festa das mulheres, como foi definido. É um negócio lamentável e que ou a gente começa a tocar no CPF dos caras, quer dizer o seguinte, meu velho... Tu nunca mais bota o pé dentro do estádio. Tem uma questão de legislação aí. Só assim, Manoel. Os torcedores do Grêmio que quebraram o VAR e ameaçaram invadir o vestiário lá no jogo contra o Palmeiras, acho que foi, eles também estão de volta e voltaram muito rapidamente à arena. É que a questão tem, inclusive, aí não é... foto deles. A questão aí não é clube. A questão aí, a legislação tem que ser... Cara, o cara que invadiu o campo de futebol, ele não pode mais pisar no estádio. É. Acabou. Tem que ter uma mudança na legislação. Não pode, acabou. Não. Eu vai mais no estádio. E acho que vale isso também para outras atitudes, assim como atitudes preconceituosas que a gente vê, racismo, homofobia, enfim, e por aí vai. Acho que tem que começar a banir essas pessoas dos estádios, porque é limpando, né, essa gente dessas áreas, desses campos de futebol, que a gente talvez tenha alguma evolução nesse sentido. Alguns comentários que estão chegando por aqui. Josu Piva, o soco do Alan Ruschel foi normal e correto, opinião do torcedor. Diego Alessandro, agora a pessoa não pode se defender. Lucas Schwab, meu Deus do céu, que absurdo, o cara vai levar um soco e tem que ficar parado. O Ruschel fez o que qualquer um faria, o cara conseguiu se levantar e tentar bater em alguém. Gabriel Lima da Costa, o responsável pelo estádio tem que ser punido também. Now e tomorrow, segurança despreparado. E o Michel César diz que só falta a punição ser para o Juventude, porque o Colorado invadiu. Aí é loucura. O Antônio Neto também lembrou aí, a gente falou aqui também, da invasão dos gremistas que quebraram o VAR. Vamos adiante, minha gente. Nosso próximo tema por aqui é o Edenilson, que se lesionou. E eu quero saber o tamanho dessa perda aí para o Grêmio, CCD. O Edenilson atuou mais uma vez com boa qualidade ontem, né? Só que agora essa tem sido uma prática do Grêmio, né? O Grêmio precisa tentar corrigir. O Grêmio perde um jogador por partida. Dessa vez o Edenilson. Isso vai ter reflexo muito forte ainda no próximo jogo, porque o Grêmio joga contra o São Paulo na quarta-feira. Um jogo duríssimo, todo desmantelado, todo desmanchado. É muito difícil o Grêmio pontuar no Morumbi. Mas no futuro começam já alguns jogadores. Será que o Monsalve teria a possibilidade de jogar no Morumbi? Depende de entrar no bid, né? Ele não joga desde maio, né? Então, tem a questão de risco. Para ser titular, não. É difícil. Mas seria uma opção, porque o Edenilson, ele é o reserva do Cristaldo. Né? Então, já não tem o Cristaldo por lesão. O Edenilson vinha jogou nessa função ontem, e mesmo quando o Cristaldo estava jogando como falso 9, o Grêmio não tem um meia. Aí tem o Pescador. Não vai querer que eu fale do Pescador, não, né? Não, Pescador vai pescar. Tá, então não vamos falar do Pescador, então. Mas ele já usou o Duqueiroz ali, que é um volante, assim. Talvez contra o São Paulo, por ser um jogo fora, ele coloca o Duqueiroz e joga com três volantes. Mas assim, tu perde ofensivamente. De fato, é um problema, né? Mas é um problema que, infelizmente, o Grêmio vai precisar se acostumar. Eu falava antes no programa aqui da necessidade de ter número também, né? O Grêmio vai perder jogadores, porque tu tem um calendário absurdo, difícil, complicado. Tu vai ter que recuperar isso. Eu tô bem preocupado com o jogo contra o São Paulo, e principalmente com o jogo de domingo contra o Vitória, que eu não sei se vai ser no Jacone. Inicialmente está marcado para o Jacone, né? Mas eu não... Para o Centenário. Uhum. Porque o gramado do Centenário estava muito ruim ontem, né? Muito ruim ontem. Então é... Castigado, né? É, castigado. Dois clubes jogando. O Grêmio vai precisar se adaptar a isso. Lembrando que o Grêmio precisa pontuar. O jogo contra o São Paulo é um jogo que eu se vier um empate de lá, a gente já tem que comemorar. Mas o jogo de domingo não dá para pensar sem vencer. O último jogo do Monsalve foi dia 29 de maio. Então, assim, é muito tempo, né? Para começar o jogo é muito difícil. Muito bem. O Grêmio tem jogo importante na quarta-feira pelo Campeonato Brasileiro contra o São Paulo. E o Inter tem decisão amanhã contra o Rosário
Sul-Americana, jogo decisivo, a gente sabe que tem ida e tem a volta, mas é jogo muito importante para os colorados. E você pode passar lá na KTO para dar uma brincada e deixar tudo muito mais emocionante. Você é inimigo do gol, rapaz, joga nada. Eu falei. Todo jogo é igual. Todo jogo é igual? Tá maluco? O lance do jogo é ser imprevisível, é jogar junto e com responsa. Cada jogo é único e isso vai ser sempre igual. KTO. Muito bem, bora voltar a falar do Internacional e dos seus esquentadinhos. Esse é o tema aqui no Segue o Fio, porque o Vitão, Vaguinha, foi expulso no fim ali, né, nos minutos finais do jogo contra o Juventude. Isso aconteceu também com o Maurício nas semifinais do Gauchão. Eu quero saber o quanto isso impacta perder esses caras que são importantes, porque ficam de cabeça quente. Isso mostra a falta de comando dentro do vestiário. Porque se algo aconteceu 3 meses e meio atrás e se repete, é porque não tem comando, não teve assim uma punição exemplar. Então as coisas elas se repetem. Né? Equilíbrio emocional, claro. Eu acho que o Inter precisa também, junto com um novo técnico, um psicólogo competente para ajudar. Mas não é esse o principal problema. Atitudes como essa, a atitude do Maurício no momento onde o Inter estava bem no jogo e poderia inclusive ali virar contra o Juventude, colocou o trabalho todo por água abaixo. O Vitão, pelo amor de Deus, né? O Inter com um jogador a mais, tentando pressionar, vai lá e empurra o jogador para receber o cartão vermelho. Então, assim, é fruto da falta de cobrança para mim, falta de comando dentro do vestiário. Mostra como as coisas estão. Essa questão emocional, ela é muito forte no Inter, nos jogos decisivos. Lembra lá, voltar, Melgar, o Gabriel expulso. O Inter tem outras eliminações com expulsões, assim. Aquela do Maurício, o Inter estava bem no jogo. O Juventude foi melhor que o Inter em 3 tempos daquela semifinal. No segundo tempo do Beira-Rio, o Inter estava melhor quando empata o jogo com o René, o Maurício mesmo perde uma chance cara a cara com o goleiro, com o Gabriel, e logo depois é expulso. E do Vitão também, faltava poucos minutos, mas era um jogo que o Inter estava pressionando. O Vitão é um cara alto, de bola aérea, tá na área, assim. Mesmo se o Inter passasse, ia cumprir suspensão. Então, assim, mostra como o vestiário, né? Essa pressão, ela tá entrando no vestiário. E o Inter não está sabendo lidar, né? Essa sequência de infelicidades em mata-mata, de eliminações, isso está afetando. E aí a expulsão é o que mostra para nós o resultado final. Mas isso deve estar afetando também nas decisões de campo. Até não sei se tem aí o tema Vitão saindo. Tem, ele está aqui dentro deste tema aqui. Tá, então... Ele está negociado, né? Enfim, está perto de ser negociado aí, logo após com o Betis da Espanha. Logo após o jogo, a expulsão, sai a informação de que o Inter deve aceitar essa última proposta do Real Betis da Espanha. E aí o jogador, ali naquele jogo, faria a sua despedida com a camisa do Inter. Sabe? E aí, partindo desse ponto, o novo técnico do Internacional e os novos dirigentes, quem for chegar e tal, tem que chamar um por um. Quem é que está afim do esquema? Quem é que tem proposta aqui? Vocês têm proposta? Então tá. Então agora tu vai treinar separadinho lá até nós aceitar a proposta ou não. Foca aqui ou tá fora. Tu acha que o Valência... Essa é a primeira medida. O Valência tem isso? Porque o Valência não tem proposta. O pênalti que o Valência bateu... Ah, eu tô meio que cansando do Valência também. Tá? Eu abraço o Valência, eu que trouxe a informação dele em primeira mão, abraço, acho ele um jogador fora de série. Mas o que ele tá entregando é muito pouco. E o Alan Patrick também. Além de ser pouco, olha o tempo, como Gris. Resultado, além de ser pouco como resultado, Kelly, é pouco em termos de comprometimento. Porque o pênalti que ele bate é brincadeira. Muito bem, alguns comentários chegando por aqui no nosso chat. O Diego Alessandro, chega de briga. A briga é no campo, jogando bola. Guilherme Tato, Duqueiroz está fazendo hora extra no Grêmio já. O Jefferson Bratfish. Quarta tem estreia do Jemerson, que vai jogar com o Rodrigo Caio. O Diego, bom dia. Tem que ser um técnico português no Inter. Jemerson tá mandando mensagem por aqui, mas não é o jogador do Grêmio. Jemerson Hofmeister. Wagner Martins está passando o pano pro Inter. Leonardo Alves. O Grêmio tá voando em campo, pintou o campeão. KKKKKK, manda ele mais, aqui no nosso mais comentário. Mais crítica só se eu incendiar o Beira-Rio, porque, pelo amor de Deus, eu tô criticando as ações do Inter, né? Vambora, minha gente. Com críticas ou com elogios, a gente tem que seguir adiante para falar de Soteldo e Pavon e o quanto eles são a esperança do Grêmio agora nessa
Segunda parte de Campeonato Brasileiro que está se aproximando, a gente ainda não terminou o primeiro turno, mas daqui para frente, numa tentativa de recuperação do clube, em CCD? O que o Grêmio pode fazer de diferente? Ô, tá? Cezinha, vou ter que falar aqui. O cara foi assunto semana inteira passada aqui, Soteldo. A praia fez bem pra ele. Jogou demais. Aí tu não vai falar nada. Tu passou a semana inteira criticando o jogador. Ele arrebentou no jogo contra o Operário. Não. Praia faz bem. Praia faz bem às pessoas. E é por isso que eu já vou avisar aqui agora. Já vou deixar bem avisado aqui. Sexta-feira eu tô indo pra praia e não irei participar do programa. O quê? Isso não tá no contrato, hein? Ah, mas deixa. Não deixa. Vem. Isso aí pra nós é bom. Não pensa duro. Isso aí é bom. O que eu posso dizer? O Grêmio precisa se reorganizar. Eu não vou acreditar naquela história de que agora vai. Eu não funciono assim. O Soteldo tem qualidades? Tem qualidades. Só que eu não vou esperar de um jogador descompromissado que ele resolva um problema que é tão importante, que é o Grêmio sair da segunda divisão. Já o Pavon é isso aí. O Pavon vai fazer um jogo bom contra esse time, depois vai fazer um jogo ruim. Não são jogadores diferenciados, jogadores que sejam comprometidos com a causa, que consigam trazer para o Grêmio algo de diferença do Grêmio. Eles não conseguem isso. Então, eu não acho. Por outro lado, quando tu não tem nada, tu precisa te apegar em alguma coisa. O Grêmio, por exemplo, foi refém do Soteldo nesse jogo. E deu resultado positivo. A escolha do Grêmio foi correta, porque, como eu disse lá no início, Copa se ganha, não interessa muito como tu ganha, interessa que tu tem que ganhar e avançar. E o Grêmio avançou com a escolha do Soteldo, o Renato fez bem em, de alguma maneira, readaptar. Minha opinião, eu não teria feito isso, eu teria... Ah, tu tá descomprometido, tu não quer vir? Então volta pro teu lugar lá em Santos e vê se alguém te quer. Eu teria feito isso. Não acho que seja a solução, tenho medo que o Grêmio acredite que seja. É, e agora sobe a vara, né? Agora é o São Paulo. Sobe a régua. Vamos ver se você vai conseguir resolver contra o São Paulo. Sobe, subiu. A vara alta. A régua, mas é no caso... Temos sobe um a vara. Importante aí. Vamos lá. A gente falou antes sobre o Edenilson e o Cristaldo lesionados. O Soteldo pode ser esse cara por dentro para entrar o Gustavo Nunes. Ele foi ontem, né? Ele foi ontem. Tempo. Ontem o Grêmio criou essa solução e ele foi o homem... E o Grêmio até melhorou no segundo tempo, mas... Eu não tiraria o Gustavo Nunes no time, porque jogo, eu acho interessante o jogo pra dentro, o jogo é muito complicado contra o São Paulo. Quem está vendo São Paulo é um dos bons times do futebol brasileiro hoje. E o jogo é complicado. Eu botaria dois goleiros. Dois? Os oito zagueiros. Mas o Gustavo Nunes não joga no teu time? Joga. É, então, no meu time, acho que é isso. O Soteldo para dentro, tu coloca o Gustavo Nunes na esquerda. Mas tu vê como ele entrando. Mas tu vê como o Gustavo Nunes entrando depois, ele é mais efetivo. Isso quer dizer que o físico dele ainda não é um físico constituído, né? Ele não tá 100% pronto. A campainha tocou por aqui porque a gente tem que ir pro nosso próximo tema, que é Grêmio no Beira-Rio. É possível que isso aconteça? Ontem, no bate-bola, o Léo Oliveira, ele levantou essa bola, né? Ele disse o seguinte, que sem poder atuar em Caxias, a gente sabe que o Estádio Centenário não tem a capacidade necessária para um jogo de oitavas de final da Libertadores da América, por isso o Grêmio não deve jogar lá. Atuaria o Grêmio no Beira-Rio? Eu pergunto a vocês. Eu gostaria que a gente tivesse essa maturidade, não só agora com tudo que aconteceu da enchente, mas mesmo lá quando tem aqueles shows, né? Tem show na Arena, o Grêmio tem que sair, tem show no Beira-Rio, o Inter tem que... Eu gostaria que a gente tivesse, conseguisse ter essa maturidade, mas não tem. Tu acharia legal o River jogar na Bombonera? É que lá tem mais estádios na cidade, né? Não precisa. Mas, por exemplo, o Independiente uma vez foi campeão da Sul-Americana contra o Goiás na final no estádio do Racing. Impressionante a tua perspicácia, tu é liso, tu é um arame liso. Não, se o estádio do São José tivesse condições, jogava ali. Responde a minha pergunta. Tu aceitaria que o River Plate jogasse na Bombonera? Não teria problema, mas é que lá não é necessário. Aqui é, que só tem dois estádios. A paixão, ela não é madura e ela não precisa ser madura. E mais do que isso, ela não deve ser madura. A força da rivalidade Grêmio Internacional, que é uma rivalidade histórica, ela passa exclusivamente pela paixão. Eu não acho que é errado tu sentir que tu não quer ter o teu rival jogando na tua casa, ou o teu rival, ou o Grêmio, no caso, não querer jogar no Beira-Rio. Eu não acho que isso seja errado. Pelo simples fato de que a paixão, ela permite isso. Ela permite a imaturidade. Se a gente quiser tão somente entrar dentro de uma discussão
técnica, é óbvio, né? É óbvio. Ah, tem um estádio bom que pode receber muita gente, é óbvio. Mas por que que tu vai não permitir que a paixão discuta? Não, é que assim, César, vamos pode lá. Permitir. A decisão desse tipo de situação, ela é do presidente do clube. Então, vamos tentar, eu vou tentar me colocar no lugar do presidente Alessandro Barcelos. Existe uma possibilidade, houve uma tentativa, houve uma conversa para que o Grêmio jogasse no estádio Beira-Rio. O cara que tem que decidir é o presidente do clube. Aí ele tem que analisar o seguinte. Bom, o Grêmio está jogando lá em Caxias, o gramado está ruim, eles estão se complicando no campeonato, vai ser terrível se eles continuarem lá. E se eles jogarem no Beira-Rio, vai ser melhor para eles, vão ter desempenho técnico, o Grêmio pode sair dessa situação difícil. O torcedor do Inter vai querer a cabeça do presidente Alessandro Barcelos, que está ajudando. Então, sim, ela tem que ser uma decisão passional, ou ela é uma decisão passional, e eu concordo com o César, onde o presidente do clube se fica numa situação que é muito difícil, muito complicado para aceitar. Ó, um torcedor está mandando mensagem por aqui, Grabisca, emprestar nunca para a torcida quebrar as cadeiras e dar prejuízo, não tem que emprestar. Nem colocamos isso no debate, possíveis depredações, porque também eu nem isso, gostaria, né, de pensar num negócio desses, né? Isso, essa lógica, ela é prevista em contrato, né? Então, é como tu contrata alguma coisa, se tu quebrar a janela, paga. Mas tudo bem, mas aí... Mas é ridículo. Mas, não é simplesmente... Tudo bem, mas é menor. Não, mas não é só conversa, essa relação, César. Paga. Não é só isso. Mas a nossa relação, a nossa discussão é uma discussão muito mais ampla do que quebrar uma cadeira, né? E o Kylian Velasque diz que não pode emprestar porque tem que dificultar a vida do Grêmio. Mais ou menos tá contigo, Vaguinha, na sua opinião, tá? Vamos pra nossa trend do momento e as confusões na Copa América. Roda a vinheta. A Copa América tem uma grande campeã, que é a Argentina, a maior campeã de Copa América de todos os tempos. Mas o jogo lá nos Estados Unidos teve um atraso gigantesco de 1h30 para começar, justamente por causa de alguns torcedores que tentaram invadir o estádio, inclusive pelos dutos. Do ar, da climatização lá do estádio, para tentar entrar sem pagar ingresso. Isso é muito lamentável e absurdo, né, Munari? Foi. A organização da Copa América como um todo foi um desastre. A começar pelos campos, né? Campos menores do que tem sido o padrão FIFA. Teve problema de gramados ruins. E aí coroou com isso aí, né? Isso não pode ser verdade. Coroou com essas cenas, as torcedores não conseguiam entrar no estádio, gente sem ingresso entrando. Isso me dá claustrofobia só de olhar, entrar num negócio desse. É risco de vida. Não, olha, sério. O cara vai encontrar ali... Mas como é que esses caras chegaram ali sem ingresso? Não podiam estar ali. Como é que foi esse acesso? Então a gente não sabe onde é. Não, isso já é na parte interna. Porque esses grandes eventos, Copa do Mundo... Esse é o estacionamento. Copa América... Tem um isolamento que tu não pode passar de determinada parte sem ingresso. Não tem ingresso, não avança. E não teve esse controle. Uhum. Então esse foi o problema, que quem não tinha ingresso podia se aproximar do estádio. E a informação o evento de Copa do Mundo... Isso. Evento, aqui em Porto Alegre, por exemplo, teve Copa aqui, a gente sabe direitinho como funciona. Um raio de 1 quilômetro, tu não acessava no estádio se não tivesse ingresso. E aí depois que teve toda essa confusão, primeiro eles fecharam os portões, aí ninguém entrava, por isso se atrasou o jogo era para começar às 9h, começou... 10h15. E aí, a informação que depois até os jornalistas argentinos estavam lá, que depois se liberou. Se liberou, entrou todo mundo sem ingresso, sem nada, para ter o jogo. Então, assim, foi uma bagunça e a Copa do Mundo vai ser lá, né? Nos Estados Unidos. É isso, essa é uma grande preocupação, né? Tudo bem que a organização da Copa do Mundo é isso, tem um isolamento maior e tem principal... uma segurança redobrada, mas é meio assustador, né? A principal preocupação que eu tenho com relação aos estádios lá é o gramado, né? Isso que tu citaste. Não dá para jogar num campo pequeno, né? E ainda os gramados eram ruins, né? A gente teve estádio com grama sintética, que os caras colocaram grama natural por cima 2 dias antes do jogo. E aí a bola, os jogadores, a grama saltava durante o jogo. Então, assim, o Bielsa deu uma declaração, viralizou até na sexta-feira, criticando a organização, né? O Bielsa de louco, ele não tem nada. Só que, assim, que os campos eram menores... Todo mundo sabia antes. O nome do cara é Louco Bielsa e de louco ele não tem nada. Ele tem nessa sinal, ele tinha razão. Não, não pode a seleção argentina, a seleção brasileira, a seleção uruguaia aceitar antes jogar num gramado com dimensão menor. Já tinha que antes, quando falaram assim, ó, vai ser padrão FIFA. Não, como assim não vai ser padrão FIFA? Nós vamos colocar o Messi, o Vini Júnior, o Suárez, o Ramos Rodrigues jogar num gramado menor? Não, nós não vamos. Então também as federações,
né, AFA, CBF, não deveriam aceitar isso que elas aceitam. Mas é tudo por dinheiro, né? A Conmebol está levando a Copa América para os Estados Unidos por dinheiro, colocando as seleções da CONCACAF por dinheiro, e as federações aceitam por isso. E aí chega esse ponto. Muito bem, minha gente. A única coisa que podemos ter por aqui agora é o nosso tempo extra. Já vão pensando nos assuntos de vocês. Enquanto isso, roda a vinheta. Sempre na parceria do Stock Center, preço baixo com um toque a mais. Quem nos dá a honra de começar? Eu começo. CCD, vai lá. Meu tempo extra hoje é para torcer que a tomada de decisão do Grêmio seja de fato correta, que o Grêmio consiga construir um time melhor nesse segundo semestre, que esses jogadores cheguem com um ambiente mais sadio e que o Grêmio volte a dar tranquilidade para o torcedor, sobretudo no Campeonato Brasileiro. Existe uma nuvem muito carregada que acompanha essa gestão do presidente Alessandro Barcelos. E isso é completamente à parte das questões, né, teóricas de futebol, técnicas de futebol. Isso pode ser resolvido com os retornos de Abel Braga, que é um cara que tem uma aura fantástica, espetacular, e que tem uma ligação muito forte com o Inter, e Paulo Paixão. E, para completar, Roger Machado por competência. Eu acho que começamos a semana bem se isso acontecer. Munari, vai lá. Minha crítica é esse momento do Inter. O Inter jogou um mata-mata de Copa do Brasil no sábado, sem treinador, e vai abrir um mata-mata de Sul-Americana sem treinador. Hoje está 14 pontos atrás do Botafogo no Brasileirão, que é o líder. Não vai ser campeão brasileiro. Então a chance de título é a Sul-Americana. Tinha que ter um treinador em Rosário para comandar o time. Sem Argentina, sem Messi, sem nada. Messi aproveita os segundos finais. Messi campeões. Então o Messi deu uma pipocada. Uma lesão, uma, né? Pipocada, uma lesão no tornozelo, seguiu jogando machucado, Messi, e teve uma lesão muscular. Messi se esconde em decisão. Foi a primeira vez que ele saiu de um jogo de mata-mata pela seleção. Que loucura. Muito bem, então parabéns ao Munari, né, que teve a sua seleção argentina campeã da Copa América 2024. Tinha alguém tomando Fernet ontem. Tu que acredita nisso, Kelly. Tinha alguém tomando Fernet ontem aqui, ó. Muito bem. Gente, obrigada pela companhia de todo mundo. A gente está chegando ao fim do Segue o Fio desta segunda-feira. Vocês agora vão lá para Lives Atlântida e fiquem com os guris do Bola nas Costas. Amanhã tem muito mais por aqui. Beijo, tchau, tchau.